Nós estamos numa noite missionária, então eu vou falar nesta noite sobre uma menina missionária. Esse é o tema da mensagem. Uma menina, repita comigo, uma menina missionária. Você já deve saber qual, né? Bateu o zóio aí no capítulo 5, você já pescou o mistério. Capítulo 5 de 2º Livro dos Reis, do versículo 1 ao 4. Naamã, comandante do exército do rei da Síria, era muito respeitado e honrado pelo seu senhor, pois por meio dele o Senhor dera vitória à Síria. Mas esse grande guerreiro ficou leproso. Ora, tropas da Síria haviam atacado Israel e levado cativa uma menina que passou a servir a mulher de Naamã. Um dia ela disse à sua senhora: se o meu senhor procurasse o profeta que está em Samaria, ele o curaria da lepra. Naamã foi contar a seu senhor o que a menina israelita dissera. Deus, obrigado, ajuda-nos, que o teu nome seja engrandecido, que eu seja apenas um canal, um instrumento nesta noite. Torna o coração de cada um de nós, a mente de cada um de nós, maleáveis à tua palavra, para que ela possa penetrar, como foi pregado hoje pela manhã pelo nosso pastor, que ela possa ser a semente que vai frutificar em terreno fértil aqui nesta noite. Nós te agradecemos, em nome de Jesus. Se você concorda, diga amém. E pode sentar. A última vez que eu peguei nesse texto, a mensagem ficou catalogada aqui na igreja como a cura de Naamã, mas na verdade, a última vez que eu preguei sobre os segredos da cura de Naamã. Cada mergulho eu aplicava um segredo que Deus estava querendo nos revelar através dos 7 mergulhos que ele deu para ele ficar curado. Naquela oportunidade, o enfoque foi dado a Naamã. Mas nesta noite eu queria destacar a figura desta menina, que era escrava na casa de Naamã. Esta menina é uma daquelas que a gente não sabe exatamente a origem, a não ser que era hebreia. A gente não sabe dos seus pais, se estavam vivos ou não nessa época. A gente não sabe de que tribo ela era. A gente não sabe quase nada acerca dela. Eu me lembro que um tempo atrás eu preguei uma mensagem chamada Anonymous, onde eu abordava essa questão daqueles que são anônimos, são desconhecidos, não têm um nome, não têm fama, mas as suas atitudes na Bíblia Sagrada foram marcantes, tremendas, e marcaram a história de Israel e marcaram a história da igreja. Esta menina não foge a essa questão, não foge a esse contexto. É uma menina que nós não sabemos praticamente quase que nada dela. Ela aparece aqui nesse capítulo 5 e depois some. Nós não a encontramos mais nas demais páginas da Bíblia. É uma menina que aparece, que surge, é uma menina que tem uma importância, é uma menina que tem o seu valor, é uma menina que está contribuindo de alguma forma aqui, nessa história, na vida de Naamã, dessa casa, dessa família, mas é uma menina desconhecida, é uma menina anônima. E eu queria nesta noite fazer um paralelo desta menina com a igreja, porque a Bíblia Sagrada diz, ela é uma menina, e eu a considero uma menina missionária pelo que ela fez. E a Bíblia Sagrada chama Israel, o povo de Deus, de a menina dos olhos do Senhor. E hoje, o Israel de Deus está representado na igreja. Seja ela a igreja perseguida, ou seja ela a igreja que não está debaixo de uma perseguição. Pelo menos não
declarada. Creio que sim, velada, mas está também. Mas a igreja de Jesus hoje é a menina dos olhos do Senhor. Então eu queria que você virasse para a pessoa que está do teu lado e dissesse assim: você é a menina dos olhos do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Então ele tem um cuidado enorme com você. Você é precioso para Deus. Muito precioso. Então, se a igreja é a menina dos olhos, e aqui nós temos uma menina, a igreja está representada nesta menina. A igreja é uma menina missionária. Então, tudo que eu falar relacionado a esta menina, você pode fazer aplicação na igreja. Amém? Amém. Então, repita o tema da mensagem comigo. Uma menina. Missionária. Que coisa linda. Ela era uma menina que estava em terra estrangeira. Ela estava na casa de Naamã, de um sírio. Ela estava em terra estrangeira. A igreja também está em terra estrangeira. A palavra diz que nós somos forasteiros aqui, que a nossa verdadeira pátria está lá em cima. O nosso verdadeiro país é Canaã Celestial. A nossa verdadeira cidade é a Nova Jerusalém. Nós pertencemos não ao reino deste mundo, mas ao reino de Deus. Amém? Graças a Deus. Graças a Deus que nós pertencemos ao reino de Deus. Então ela é uma menina, a igreja é a menina dos olhos do Senhor. Ela está em terra estrangeira, a igreja também está. Ela está ali para influenciar aquele local, aquele contexto de idolatria e de pecado, porque ela está na casa de um idólatra. O decorrer do texto, capítulo 5, vai nos indicar isso, que Naamã era um idólatra. Como as sociedades dos tempos bíblicos eram sociedades patriarcais, a sua esposa estava no mesmo barco, a sua casa no mesmo barco. E além disso, aquele homem era muito poderoso, muito famoso, era um homem que tinha status, que tinha estatura social, era o comandante do exército do rei da Síria, o reino mais poderoso daquela época, mas ele era leproso. Ele era leproso. Ela estava num contexto onde havia grande riqueza, grandes facilidades, mas grandes debilidades e doenças e enfermidades também. Assim a igreja está num contexto onde há grandes vantagens, grandes riquezas, grandes posições, mas também onde há terrível miséria, inversão de valores, sofrimento, iniquidade, idolatria. O contexto daquela menina é o contexto em que a igreja está também nos dias atuais. Só que ela fez a diferença. Será que nós estamos fazendo a diferença? É uma grande questão que a gente precisa pensar nesta noite. Aquele homem era poderoso, porém, era leproso. Porque todos nós temos virtudes, mas porém, temos os nossos defeitos. Temos as nossas debilidades. Aquela menina tinha muitas virtudes. Eu vou destacar aqui nesta noite virtudes daquela menina, que servem de lições para a menina missionária que é a igreja. Mas certamente, embora eu esteja com a proposta de colocar em evidência as virtudes, aquela menina tinha muitos defeitos, muitas falhas. E assim é a igreja. A igreja tem muitas virtudes, mas a igreja também tem defeitos. Porque a igreja é formada por seres humanos. Mas um dia, a palavra nos garante que nós seremos igreja ainda, mas seremos a noiva de Jesus. Estaremos com Ele no céu, com um corpo transformado, um corpo espiritual, e nunca mais poderemos errar. Amém? Porque a Bíblia diz que agora o vemos como espelho em enigma, mas um dia o veremos face a face. Conheceremos Ele como dele somos conhecidos. Amém? Você pode glorificar o nome de Deus por isso? Graças a Deus.
Um dia as debilidades vão ficar para trás. Um dia as dores, as lágrimas vão ficar para trás. E nós estaremos com o nosso noivo, Jesus de Nazaré, na nossa verdadeira pátria, que é a pátria celestial. Eu encontro algumas atitudes missionárias nessa menina que eu acho que são importantes para a igreja nos tempos atuais. A menina missionária do texto aqui, de 2 Reis capítulo 5, ela nos ensina, nós, menina missionária dos dias atuais, num contexto difícil, de dor, de enfermidade, de inversão de valores, num contexto de corrupção, num contexto de morte, num contexto terrível, onde uma esposa deu nos noticiários nessa semana, se vê traída pelo seu esposo e descobre que a amante do seu esposo é uma prostituta, e ela então, numa discussão no jantar, ela decide pôr fim à vida do seu esposo. Atira nele e depois, no dia seguinte, a filha do casal dormindo, ela mata o pai com a filha dormindo, e ela pica o pai, corta em pedaços o corpo e coloca em malas e sai distribuindo pelas ruas o corpo do seu ex-esposo. Esse é o contexto difícil onde nós vivemos. E aquela menina vivia um contexto muito difícil, porque lepra na Bíblia não representa apenas doença de pele. Lepra da Bíblia, fazendo uma exegese, uma interpretação espiritual do que significa lepra na Bíblia, significa pecado, iniquidade, perversão, maldade. Esse era o contexto daquela menina. Mas eu volto a dizer, ela fez a diferença. Estamos fazendo a diferença? Somos a menina missionária do Senhor? Enchemos o peito agora mesmo e ficamos com um sorriso Colgate quando foi dito aqui por mim e você ouviu e eu gostei e você também. Somos a menina dos olhos do Senhor. Que bênção, que maravilha. Ele cuida de nós, Ele protege, Ele está com a gente, Ele nos ama. Mas somos uma menina missionária. Aí já dá uma murchada, o sorriso já não é tão largo, as canjicas já não aparecem, porque isso implica em responsabilidade. Como eu falei no domingo passado, foi um culto tremendo. Mas muita gente não saiu pulando e gritando, mas eu tenho certeza que alguma coisa mudou aqui dentro. A melhor mensagem não é aquela que faz você pular e dar glória a Deus, aleluia. É aquela que faz você sair melhor do que você entrou na igreja. Essa é a melhor mensagem, meu irmão. É isso. E a melhor mensagem pode ser proferida pelo melhor pregador ou por uma criança. Essa aqui era uma criança, era uma menina, mas a mensagem dela mudou aquela casa. Eu creio que a mensagem de Deus, porque ela pregou a mensagem de Deus daquela casa, eu creio que hoje nós estamos na casa do Senhor e a mensagem que estou pregando é a mensagem de Deus, e eu creio que ela vai transformar você e a sua casa. Eu acredito nisso. Primeira atitude, versículo 2. E ela passou a servir a mulher de Naamã. Tropas da Síria invadiram, conseguiram pegar aquela menina e levaram. E ela foi logo parar na casa de Naamã. Olha a providência divina. Olha a providência de Deus. Às vezes nós somos colocados numa casa, né? Às vezes nós somos colocados numa situação e a gente pensa, por que que eu estou trabalhando nesse negócio? Por que que eu estou aqui? Por que que Deus permitiu que eu chegasse aqui? Deus tem um plano. Deus tem um projeto. Deus não dá tiro no escuro. Ele age com um propósito. Então, se você está lá, é porque Deus tem algo a fazer na tua vida lá. Amém? De repente, aquela menina sofreu. Puxa, vim parar logo na casa desse camarada. Idólatra, leproso. Eu sou judia. Nós temos leis severas. Eu não posso tocar no leproso. O leproso em Israel tem que ficar separado, mas na Síria era diferente. Ele só ficava afastado.
Naamã, aqui nesse episódio, ele está licenciado. Porque o leproso na Síria era diferente do leproso em Israel. O leproso em Israel tinha que ficar afastado, separado, isolado. O leproso na Síria era diferente. Ele não era desprezado, mas ele tinha que ficar licenciado para se curar. Então ele estava apenas com uma licença médica. Por isso que ele não comandava o exército. Por isso também, além da providência de Deus, e olha a providência de Deus aí, é que o rei de Naamã vai conceder que ele vá lá. Porque ele não está de serviço, ele está de licença. Então o rei dele falou, vai lá, rapaz, você vai te curar, pode ir. Você não está à frente de nenhuma batalha mesmo? Olha como é que é importante as informações dos comentaristas e historiadores para a gente entender o texto bíblico. Amém? Amém. Ele estava de licença. Então, raciocina comigo, irmão. Se você fica de licença médica, você fica mais aonde? No trabalho ou em casa? Em casa, irmão. E aquela menina tinha que conviver com ele constantemente em casa. Tinha que lavar a roupa dele, a roupa do leproso. Tinha que cuidar da comida do leproso. Tinha que cuidar. Quantos leprosos não estão à nossa volta? Totalmente envolvidos pelo pecado. Poxa, mas eu tenho que cuidar da roupa desse camarada. Mas eu tenho que fazer isso para esse camarada, para essa pessoa tão pecadora, tão abre a boca, só diz besteira. Eu tenho que trabalhar do lado dessa pessoa. Você está lá para ser usado para mudar essa pessoa. Aleluia. Amém. Para que ela se transforme, não use mais a boca suja, mas que a boca dela, que a boca dessa pessoa, que a boca dela é um cacófago, a boca dessa pessoa seja lavada. Limpa. A grande questão é, aquela menina tinha uma boca limpa. E a nossa boca? A de Naamã não era. Ele era leproso. A primeira atitude, ela servia. Uma igreja missionária é uma igreja que serve. Diga comigo. Uma igreja missionária, que é a menina missionária, é uma igreja que serve. Ela servia a esposa de Naamã. Ela servia a Naamã. Ela servia. Amados, crente não pode cantar a música do Ultraje a Rigor. A gente somos inútil. Inútil. A gente somos inútil. Crente não pode cantar isso. Crente tem que ter utilidade. Amém? Amém? Crente não pode ser um parasita social. Crente tem que ser útil. Crente tem que produzir. Crente tem que servir. Você serve? Pergunta a pessoa, você serve para alguma coisa? Serve? Então, parabéns. Você é uma menina missionária. Crente serve. Servir a Deus e servir aos outros. Amém? Ela servia a Deus e servia a casa, as pessoas que estavam ali naquela casa. Olha que coisa maravilhosa. Ela servia a Deus e servia as pessoas que estavam ali. Sirva a Deus e sirva as pessoas que estão na sua casa. Sirva a Deus e sirva as pessoas que estão no seu trabalho. Sirva a Deus e sirva as pessoas que estão no seu condomínio. Sirva a Deus e sirva aqui na igreja. Sirva a Deus e sirva aos pastores. Sirva a Deus e sirva aos irmãos da igreja. Seja um servo. Eu me lembro do conjunto da União Feminina Missionária, no Momento Batista. Eu vim da Igreja Batista, irmãos. Isso é, não é zoação, não, é uma homenagem. União Feminina Missionária. Sabe qual era o nome do conjunto? Salvas para Servir. Você foi salvo para servir. Diga para quem está do seu lado. Você foi salvo para servir. Não é para ser servido. Ah, é agora. Vem cá.
Como diz o outro, só nós aqui, né? Você foi salvo não para ser servido. Você foi salvo para servir. Amém? Amém mesmo? Mas o que tem de gente que só quer colocar... Alguém tem algum lenço aí para me emprestar? Que você usou não, irmão. Pelo amor de Deus, irmão. Que você usou não, toalhinha. Aqui, ó, do Homem-Aranha. Nunca bate, só apanha. O Homem-Aranha nunca bate, só apanha. Vou botar aqui para não dar... Tem gente que só quer a toalha aqui. Mas Jesus nos ensina, lavando os pés dos apóstolos, que a toalha tem que ficar aqui. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém? Amém. Mas tem gente que só quer botar a toalhinha aqui, ó. Manda, papai, que eu estou faminto. Está faminto, é? Tenha fome de trabalho. Tenha fome de servir. Tenha fome de servir. Aquele que servir ao Senhor será servido pelo próprio Deus. Amém? Aleluia. Segunda atitude, versículo 3. Um dia ela disse à sua senhora: se o meu senhor, senhor aí, S minúscula, né, irmã? Se o meu senhor... Irmãos, ela estava numa casa onde havia um leproso. Naquele tempo, nos tempos bíblicos, o escravo não sabia o que os seus senhores faziam. O escravo, ele era completamente isolado da vida social dos seus senhores. Ele era apenas o quê? Um escravo e nada mais. É por isso que Jesus se admirou daquele centurião, quando ele foi a ele e disse: eu vim aqui porque o meu criado, leia-se, o meu escravo, está enfermo. E eu vim pedir pela saúde dele. Aí Jesus se admirou. Se admirou pela fé, porque ele disse: nem Israel ouvi tamanha fé. Porque ele disse: diga apenas uma palavra e ele ficará curado. Mas se admirou também pela preocupação dele para com o escravo. Porque isso não era normal. É que o amor de Deus já estava invadindo o coração daquele homem. Mas nessa época, aqui nesse período, Naamã era um incrédulo. Naamã era um pagão. Era um idólatra. É bem provável que tratasse... A Bíblia não deixa isso claro, mas é bem provável. Até com desprezo aquela menina. Era uma inimiga dentro da sua casa. Uma escrava. Mas olha o que o texto diz. Ela se dirige à esposa de Naamã, porque ela de alguma forma percebe o que está acontecendo na sua casa. Ou na casa em que ela estava trabalhando. Ela percebe que ele está doente, ele passa mais tempo em casa. Ela percebe porque ela tem que cuidar das roupas, de repente dos medicamentos, do horário da administração dos remédios. Ela tem que cuidar dele. Ela ajuda a sua senhora a cuidar dele. Então ela vai entendendo, ela vai percebendo, porque quando a doença bate, quando o problema chega, quando a crise vem, não adianta querer ficar de nariz empinado e achando que é o tal. Vai precisar de ajuda mesmo. E ele estava precisando. Ela então percebe o que está acontecendo. Essa é a segunda atitude. A primeira, ela servia uma igreja missionária. Ela precisa estar atenta ao que acontece à sua volta. Ela estava atenta ao que acontecia. Ela não estava imune ao que estava acontecendo. Ela não ficou indiferente. A igreja não pode ficar indiferente quando lê uma notícia dessa que eu acabei de dizer aqui. A igreja não pode ficar indiferente quando vê que milhares de pessoas ao redor do mundo estão com os olhos voltados na Rio Mais 20 e vários chefes de estados, equipes de diplomatas, ambientalistas, cientistas estão vindo para cá para falar sobre o meio ambiente.
sobre a destruição da terra. E nós não podemos ficar indiferentes. Nós precisamos estar atentos ao que está acontecendo à nossa volta. Pastor, mas aonde está na Bíblia dizendo que a Bíblia é ecologista? A Bíblia não é ecologista como alguns ecologistas que tem por aí, cuja ideologia é além da questão ecológica. Entra no campo do esoterismo, da nova era, aí é outra história. Mas a igreja tem que ter uma consciência ecológica, sim, porque a Bíblia diz: e a natureza espera a manifestação dos filhos de Deus. É isso que diz a Bíblia. A natureza vive na expectativa da manifestação dos filhos de Deus, porque ela sabe que os filhos de Deus têm compromisso com Deus, e se tem compromisso com Deus, tem compromisso com a criação de Deus. Então, nós não podemos ficar alheios ao que está acontecendo. Precisamos também falar da importância da preservação do meio ambiente. A Bíblia Sagrada diz no Salmo 19: os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. Isso aqui é obra de Deus. Cuidar da ecologia é obra de Deus também. Nós não podemos ficar indiferentes a tanta inversão de valores. Não podemos ficar indiferentes aos Naamãs, às esposas de Naamãs que estão por aí, no nosso setor de trabalho, no nosso setor de estudo, na nossa vizinhança. Não podemos. Tem muitos leprosos que precisam de ser curados. E nós temos a palavra que pode curar. Precisamos falar. Terceira atitude, verso 3 ainda. Um dia, ela disse à sua senhora. Sabe o que eu aprendo com ela? Que uma igreja missionária também serve. Uma igreja missionária tem que estar atenta ao que acontece à sua volta para contextualizar a palavra que prega. Mas também creio que uma igreja missionária precisa aproveitar a oportunidade. O texto diz um dia. O texto não diz um dia desses ela falou. O texto é claro, um dia. Sabe o que significa isso? O dia apropriado. Sabe o que acontece muitas vezes? Queremos pregar a palavra. Não, vou pregar a palavra de Deus porque eu sou um missionário. Sou um missionáriozinho a falar de Cristo ao companheirinho. Aí ele vai para o trabalhozinho, chega lá, não espera a oportunidade apropriadazinha. Quer falar com o gerente dele, hoje esse filho do cão vai virar filho de Jeová. Hoje, pai. Aí chega o cara com a cabeça tentada de tanta coisa. Aí ele não espera a crise, está uma crise no trabalho, e ele chega, eu quero falar com você. Porque Jesus, o cara vai fazer o quê com ele? Há tempo e fora de tempo. É, mas no tempo também é apropriado. Tem que esperar a ocasião propícia. Quando diz um dia ela falou, ela esperou o momento certo. Não sei se a esposa de Naamã estava chorando, não sei se a esposa de Naamã estava reclamando, não sei se a esposa de Naamã estava triste, não sei se ela estava cuidando dos remédios dele. Eu sei que ela percebeu a oportunidade e ela falou. A igreja missionária é a igreja que percebe a oportunidade e não perde a oportunidade. Eu já contei aqui que eu fui ministrar para os jovens quando era pastor de jovens de uma outra igreja. Já contei isso aqui numa outra mensagem. E eu estava dando a lição sobre como evangelizar adeptos de seitas. E naquela semana eu estava falando como evangelizar um testemunho de Jeová. E terminei a lição falando, hoje, essa semana, vocês têm que evangelizar. Um testemunho de Jeová se aparecer. É a oportunidade. Beleza. O que, que aconteceu comigo? Peguei um ônibus, sentei. Quem sentou ao meu lado? Testemunho de Jeová. Quando abriu o novo mundo das escrituras sagradas, um novo mundo se abriu na minha mente. É hoje.
Era uma senhora idosa. E eu fiquei incomodado com aquilo. Eu falei, agora eu tenho que fazer. Senão eu não tenho mais autoridade. E Deus está me pondo à prova. Ele falou, é muito fácil ir lá no microfone e falar o que tem que os outros fazer. Eu quero ver você fazer, miserável. Aí eu falei, Jesus, agora eu vou fazer sim, o que eu tenho que fazer. E quando ela desceu, eu desci atrás. Quase que a velhinha me deu uma bolsada achando que era o marginal. Estava de bermuda, todo largadão, cheguei para ela e falei assim, quase que eu falei, entendes tu que lês? Eu falei assim, e aí? Estou vendo que a senhora gosta disso aí, né? Ô, meu filho, gosto muito, vem cá. Eu falei, é agora. A mulher me deu um banho de Bíblia. Eu não sabia, eu ficava... Aí ela... Quase que eu fiz assim, joguei a toalha. Aí eu falei assim, quer saber de uma coisa? Vou apelar para os meus conhecimentos do seminário teológico. Aí comecei, por que no grego? Aí ela, quebrei. Aí quebrou, aí a velhinha que engasgou. O que eu falei? É agora. Agora eu cresci. Posso orar com a senhora? Não. Evangelizei. Nunca mais vi aquela senhora. Mas evangelizei. Eu aproveitei a oportunidade. Mas quantas eu já desperdicei? Por medo. Por insegurança. Você não tem vergonha de dizer isso, não? Não. Tenho nenhuma vergonha. Sou tão suscetível ao erro e à falha quanto você. A diferença é que hoje eu estou reconhecendo. Eu quero que você reconheça também. Em que você precisa aproveitar. Quarta. Versículo 3 ainda. Se o meu Senhor procurasse o profeta que está em Samaria, ele o curaria da lepra. Uma igreja missionária, uma menina missionária, serve, está atenta ao que acontece à sua volta para contextualizar a mensagem, aproveita a oportunidade. Mas ela tinha também, ela tem que ter também a palavra certa para o que a pessoa necessita. Ela tinha a palavra que Naamã precisava. Será que nós temos, quando a oportunidade nos é apresentada, nós temos a palavra? Amados, se isso aqui você não lê, você não estuda, bem provável que você não tenha a palavra. Mas se você ama a Bíblia, se você estuda a palavra de Deus, se você se dedica ao estudo da Bíblia, à leitura da Bíblia, à meditação, pode contar que quando a oportunidade surgir, você vai ter a palavra certa. Você vai ter a palavra. Sabe por que ela tinha a palavra certa? Porque ela estava em terra estranha, mas o Deus dela não era estranho, era conhecido. Porque ela estava na casa de outro, mas Deus, Jeová, estava dentro da casa dela. Amém? Ela saiu de Israel, mas Israel não saiu dela. Olha que coisa maravilhosa. Sabe o que isso indica? Você pode estar numa situação complicada. Você pode estar no meio de pessoas pecadoras no trabalho. Você pode estar no meio de situações que você jamais imaginou que estaria. Mas se o Evangelho estiver dentro de você, você terá a palavra certa. O Evangelho não pode sair de dentro de você. Amém? Aleluia, glória a Deus. O Evangelho tem que estar dentro de você. Ela tinha uma palavra certa para aquele que precisava. Naamã precisava daquela palavra. Nesta noite, eu preciso desta palavra. Você precisa desta palavra. Nós precisamos da palavra de Deus. Nós não somos nada sem a palavra de Deus. Amém? Nós precisamos, como o pastor Antônio pegou de manhã, nós precisamos da semente. É a semente que faz a diferença. Seja um terreno fértil nesta noite. Ela podia não ter esquentado. Ela podia ter dito, eu vou me importar com esse cara? Manda em mim. Já mandou me açoitar? Se leproso. Deixa ele se danar.
bicho besta. Sofre aí, miserável. Mas não, ela se importou. Quando a gente se importa, faz toda a diferença. Quando a gente se importa, faz toda a diferença. Quando a gente se importa com o nosso trabalho, a gente faz a diferença no trabalho. Quando a gente se importa com a nossa família, a gente faz a diferença na nossa família. Quando a gente se importa com a nossa igreja, a gente faz a diferença na nossa igreja. Quando a gente se importa com o reino de Deus, a gente faz a diferença no reino de Deus. Ela tinha a palavra certa. Nós temos a palavra certa. Sabe qual é a palavra certa? Só Jesus Cristo salva, cura e liberta o homem. Esta é a palavra certa. Só Jesus limpa o leproso. Só Jesus. Para terminar, versículo 4. Naamã foi contar ao rei o que a menina israelita dissera. A igreja missionária serve, a igreja missionária está atenta ao que está à sua volta, a igreja missionária aproveita a oportunidade, a igreja missionária tem a palavra certa para as situações da vida, para aqueles que necessitam. A igreja missionária, ela influencia e não é influenciada. A lepra de Naamã não pegou na menina. A idolatria de Naamã não pegou na menina, mas a compaixão da menina e a fé da menina contaminou Naamã. Contaminaram Naamã, a fé e a compaixão. Amém?